Chers seguidoren de AW24.com, dat zijn Bibo direct ook gedaan voor die Lodges met Boulevard. Banda de Air Force Authority, als er exact op die land zit, Ritz. En de police naar para een golfkart, goed auto moviendo riva caminda die Lodges met Boulevard bayendo pariva. Aquí lo trata de een golfkart die Divi. Ik heb in contact met het personeel van Divi en ik heb een golfkart gezocht. De momento na que a polícia está atendendo que a pessoa não está com o golf cart, não está mais agora detenido. A polícia deteneu um de Nancaba, vai detener outro. Zij de situatie van work hier andando naar Lodge Smith Boulevard. Om dat te confiscar. Een golfkart corriendo in de caminda. En a detener de persoon die niet wat kon. Trata aquí de dos personas. De momento na que nata deteni pa a bike un dia golf cart nan di Divi. Não sabe 24 por campo tendo bom informado de tudo isso sucesso na cutin da tu lugar e pa cair nan Aruba. Ada deteni, na hora deteni dor di brigada motorizada com a Paranan e a decidir de controlar. E chama PD pa Divi. Confirmar se não falta um ou outro de um golf cart e esse aí estava de caso quando está buscando e golf cart não aqui não sabe 24.com trazendo informação aqui para diretamente fora do sítio de sucesso. Para share, like e follow, para assim não estou bem informado de tudo e sucesso no Tatum Lugar e da Isla Nandiarua. Mais oficial de Brigada Motorizada chega nesse sítio. Esse aqui está personal de Brigada Motorizada, que está fazendo bom trabalho ultimamente, controlando nosso tráfico, fazendo nosso tráfico mais seguro. E luz da Astrobami. Vou pagar, peraí. Thank you. Já lhe me obrigado a motorizar a cooperar comigo para pagar e... E se vai ler que está sendo paga aqui dando, que está Astroba e... E marquem não. Está de aplaudir, vou me dizer que está sendo um bom trabalho. Contornando o nosso tráfico, fazendo isso aqui um pouco mais seguro. Está motorizado durante o controle. A BIM topa com um golf cart. Correndo de Bacaminda. E golf cart que está pertencendo na Divi. Nós tomamos contato com a companhia e na bicha nós estamos buscando o golf cart aqui e no Forja aí. Para qual motivo a recorrer na detenção de esse sospechoso não. Trata aqui de duas pessoas. O tal está correndo que está aqui e está aqui só sucedendo diante de Ritz da Lodge Smith Boulevard. Nós está AW24.com trazendo informação aqui para o direto fora do sítio de sucesso. Para share, like e follow nos, para se não bom informado de tudo o sucesso na Guta Tuma Lugar e da Isla de Arua.
Nij werken aan die vehikelen die transporten die detenieten dan. Wat zien de bingen recogen en door sospechosen naar aquí. Kota wat ook een golfkart. Agradecido para vos, Sintonía, que está pendiente un rato, otro, más información de caso aquí y de otro caso en un lugar ave en el transcurso del día. No está ave24.com teniendo buen informado, cultura y suceso. ¿No? I have no idea where I'm going anyway. You stay over here.